É celular de rico, o Baweb tá o torre. Família, e eu tô nervoso. O bagulho é o seguinte. O bagulho tá foda. Tivemos que sair lá da praça do terminal. Lotado, estrumbado, os MCs nervoso. Atrasados. Mano, os MCs que assistiram esse bagulho, não faz isso com o público não, olha lá. E não faz isso com a gente não, família. Mete aí 3 mil pessoas. Você gosta de ver o Mota nervoso? Olha a cara do Mota nervoso. Mas é isso, certo? Quarta parada itinerante, Praça dos Mamonas Assassino, Caldeirão vai ferver daquela forma, terminal improvisado, tá chovendo como de costume. E é isso, meu parceiro Balbi tá no top. Bora, marcha. Vamos de improviso. Vai. Oi. Freestyle, pai, se vira. Você quer que eu faça... Não, não faço isso não. Você quer que eu fale o quê? Qual que é a pergunta? Não tem pergunta. Família, cola aí com nós aí, ó. Segue aí, Baweb MC na voz. Mas manifesta, deixa uma opinião sobre algo. Ah, a batalha da estudante tá linda hoje. Vira pra lá, mostra aí como tá. Pegou o foco. É, foca em mim. Enfim, tá linda aí, nós vamos mandar peso, aí o caralho de dupla. Quando esse vídeo sair, eu e ele já vai ter sido campeão. Então, pique, tamo junto aí. Segue nós lá. E é isso. Sendo com as batalhas. Tá, tá renovando o público, irmão. Aí quando renova o público, vai começar a vir as pessoas que cabulam aula pra ir pra batalha. E olha que hoje é domingo, então elas nem precisam cabular. Então elas vão vir cheio mesmo pra fazer bosta. Mas as pessoas são fãs de quem? Das batalhas ou dos MCs específicos? O que você acha? Ah, eu não sei de quem que são. Eu? Você tem a dizer sobre isso? Tô quase parando, hein, família, o bagulho tá louco. E você, o que você tem a dizer sobre isso? Para de rap! Faz o merchan aí, ó. Aqui, ó, quem quiser comprar, isqueiro R$1, mano. Fala família, aquele salve, tamo junto. Quem não conhece tá sem internet. Você não sabe se é o canal de estudantes aí. Oi? Canal de estudantes aí. E aí, tamo junto aí. Guarulhos é o Caldeirão, pai, esquece. Minha batalha. Aqui em São Paulo, se tem uma batalha que eu visto a camisa, é estudantes. Grava depois da batalha só o resultado aí, é nóis. Ó, bastidor de estudantes, ó, fala mesmo aí, ó. É isso, família. Tamo aqui com conteúdozinho, certo? Umas entrevistas aí com a rapaziada sobre. Sobre o pessoal, sobre a cena de Guarulhos, tá ligado? Que tá linda demais. Aqui também, ó, bolado rap, cara. E aí, Então sabe, fala alguma coisa aí, ó. Ah, eu vim aqui só pra curtir batalha mesmo e acabei tendo que trabalhar pro meu amigo. Longe pra caralho a gente veio. Diadema. Nossa, muito longe. Lá de Cotia, mano. Não, eu de Diadema, né, pô? Ah, não vai voltar no mesmo caminho. É verdade, né? É isso. O que tá achando que aconteceu agora? Mano, explica, acabou de acontecer uns bagulho mais ridículo da história do freestyle brasileiro, mano. Ó, está acontecendo aqui ainda a primeira fase, a terceira batalha. E tinha mais ou menos umas outras 200 pessoas aqui. E correndo pro outro lado da praça, onde vai ser a segunda fase. Mas não tá acontecendo porra nenhuma, caralho! Que ódio desse mano. Quantas batalhas faltam pra segunda fase ainda? 5 batalhas. Os caras já foram pra lá, cuzão. Mostra onde eles estão indo lá, mano. Os caras foram embora, família. Parça, uma multidão de umas 200 pessoas saiu correndo. Foi pra outra praça, achando que a batalha vai ser lá. E o bagulho tá sendo aqui, parça. O pior foi o maluco passando, falando assim. Eu perguntei, onde vocês estão indo? Ele falou, mano, a segunda rodada tá achando vai que ser... é brasileirão essa porra. Os caras bazucos, ó. Conformado nesse vlog aí, mano. Se eu perder, eu vou ficar mais puto ainda. Vou falar que lá vai estar Pelo menos agora dá pra ouvir a batalha. Esvaziou. Então, pra quem não tá contextualizado, o pessoal saiu correndo pra assistir a segunda fase. Tá na segunda da primeira fase. É, rapaz. O que você quer dizer, pai? Salve. Só loucura. É, o pessoal tá voltando, achando que a batalha ia ser lá, ó. Tô voltando aos poucos, ó. As ideias, parça. Rap, mano. Isso é rap. Ai, caralho. Isso. Nós tá aqui lá do outro lado, mano. Família, isso é o problema.
Hoje em dia as pessoas querem ver MC, não querem ver rima. No resumo, deixaram de ver a batalha, deixaram de ver a batalha que tava rolando, pra ir pra lá, pra garantir um lugar pra ver os MCs que eles mais gostam na segunda fase. Família, essa foi uma das coisas mais bizarras que eu já vi desde que eu comecei a rimar. Aí, nós temos que ir lá do outro lado pra gravar. Cara, isso é uma... Aí, vamos lá pro lado pra gravar. Aquilo está no sorteio, vai com caralho. Isso é doentio, mano. Isso é doentio. Não façam isso, família. Não façam isso. Isso. Jamais. Se você nunca foi em batalha, irmão, meus parabéns. Já meus não... Mano, é a era digital, família. É a era digital. Aqui, ó. Tamo aí, mano. Batalha dos estudantes. Hoje tá sendo absurdo. Não, assim, ficou feio. Sua câmera já é muito boa. Eu, de longe tá da hora, mas de perto dá pra ver a nitidez. Luke, pode gravar. E essa calça, onde eu ganhei? Ai! Ana Rosa. Parça, e a camisa? Ah, a camisa que ele quase foi jogado no vagão com essa camisa. Mas o bagulho é o quê? Todas as paradas itinerantes das estudantes estão sendo bizarras. Em Guarulhos o bagulho é fervo. A última já foi monstra. E essa tá sendo absurdamente bizarra. E essa é a New Generation. Essa é a New Generation. Brenner MC Jr. Mas o quê? Não sei se você quer ouvir algo específico, mas... Fala, mano, os meus fãs me amam muito. Caralho, dá aqui esse bagulho. Eu cheguei aqui, eu pisei na praça, mil coisas aconteceram. Várias fotos, eu sou muito presenteado, mano. Olha isso aqui. De fã-clubes. Tá ligado? Isso aqui é bizarro, mano. Cartas de pessoas que moram em outros estados, desenhos, tá ligado? Aí um fã chegou em mim hoje e falou: "Ei, irmão, pra você voltar pra casa hoje, refletindo, toma, jogou na minha vida, mano, um fone." Não, tá ligado? Eu quero ver seu fone mesmo. Tô precisando muito de um fone, tá ligado? Caralho, mas tá funcionando? Não testei ainda, mas eu acredito. Mas é de coração, né? É de coração. Tá ligado? É o que importa, velho. Pode nem tá pegando. Ele já me deu uma sensação foda, tá ligado? E é isso, mano. Guarulhos, né? Quando é estudante, é em Guarulhos. Desses dois aqui, ó. Esses dois aí, mano, é foda. É que eu tô no clima meio de loucura. Joga o popô pra quebrada. Não dá pra falar muito sério agora, mas eu amo esses caras, mano. Esses caras são respostas pra mim, tá ligado? Meus oásis. E aqueles dois bebeu ali? Bebeu tudo. E aqueles dois ali? Aqueles dois ali são esses dois de outro lugar, tá ligado? Só que não, esse é moleque aqui, parça, ó. Filma ele lá. Esse cara aqui, ó. Mano, o cara sai de Francisco Morato. Pra rimar? Morato! Dá atenção no neguinho, tio! E aquele ali? Aquele ali da hora, já tá vivendo os bobos da hora. Só continue dando atenção. Agora esse aqui, parça. Esse aqui, mano. Francisco Morato, parça. Não moram nem 25 pessoas em Francisco Morato. Papo reto, uma das, os moleques faz um corre louco. Sprats, THM, Derek Cairóis. Estão aqui dentro e aqui dentro. Certo? Meus parceiros. Olha as pessoas voltando, parça. Ai, caralho! Os caras foram tudo pra praça achando que o bagulho tava rolando. Todo mundo voltando aí, ó. Ai, caralho! As ideias, parceiro! O pessoal voltando aí, ó. Não, mas gravou. Mas o finalzinho. Olha como o Barreto é famoso, ó. Barreto é famosão. Olha o pessoal voltando aí, ó. Que dá, o pessoal não colhe passada de rima. Você amassou agora o link do vídeo. Mete o louco. Assim. Quer passar na frente do. Isso, é ganância do ser humano. Você apresentou esse cara hoje, ó. Bola do rap? Opa! Bola do rap. Bola do rap. Sabe o que é isso, Luizão? Isso daí, ó, é a ganância do ser humano. A pessoa quer ainda passar na falando frente do coleguinha. Falando de ganância do ser humano, já pegou o take do ano? Ele. Speak. English. Speak em inglês. BX dele. Você sabe. É um homem, né? Já teve evitar. Mais. Parça, não para de vir, gente. Irmão, isso é a ganância do homem querer passar na frente dos outros, irmão. É, eu vou brotar lá na minha rosa de novo. Correto. Não desceu legal aquela derrota pro Lit, não, tá ligado? Vou voltar lá. Vou um salve pro Litão 011, hein? Eita, Litão 011. Ele é monstro, mas aí. Vou lá, vou. Aí, grava, galera. Mano, olha isso, parça. Segunda rodada. Os caras estavam na outra praça esperando a segunda fase. Segunda rodada até agora. Até agora, Parceiro, a pessoa não cola nas batalhas, parça. Você só vê pela internet e fica querendo dar de doido, parça. Não tem problema você não conhecer as batalhas, mas tem que ser normal, né, parça? Você abandonar uma batalha rolando pra colar em outro pico que você tá achando que os caras vão chegar lá pra pegar um lugar pra ver o MC que você gosta, é no mínimo doentio, parça. Tá aí, ó. Tá aí as consequências aí, ó, entendeu? Forte abraço. Vai, desabafa, tá acontecendo. Família, hoje é dia, Joe. Hoje é dia. Os MC, a gente marca 5 horas. Esse cara aqui, ó, nem confirmado, tá, chegou 6h30, família. Cê é louco! Aqui é 2 horas da tarde, senhor. Desconfirmado, que hora chegou? 7 horas.
6h40. E olha aquelas 5 horas, família. Eu tô ficando maluco. Tá todo mundo me encoxando lá naquela bosta. É lá ele. Porque a rapaziada não sabe ficar parada na batalha. Sabe fazer assim, ó. Uou, uou. Tem que fazer assim, ó. Uou. E aí acaba a caixinha. Acaba a bateria da caixinha. O peixe ainda desmaiou, velho. O peixe desmaiou? Não. E eu tô quase desmaiando, viado. Com a dor de cabeça que eu tô, irmão, vou fazer assim, ó. A caixa de som, a única que tem. Família, eu tava ali parado, aí o moleque chegou assim em mim, ó. Tô com a minha mão. Ele, pô, é você o cara do grito satisfatório? Aí minha reação foi essa. Você viu que o cara lisou? Qual que é o grito? Fala pra eles qual que é, porque ele conhece. Isso. Faz de novo, mais uma vez. Mas agora que eu pegando você por trás. Só. Perfeito. Gang, gang. Se quiser. Salve, salve, família. O Bom Web se grava, Bom Web. Se grava. Se grava! Já me gravei já. Tá com vergonha? Fala assim que o Baueb ele não quer mostrar o rosto. Mostrei. Tá... Aí, ó. Vocês não viram a espinha gigante, né? Não tem espinha, não. Não tem, mas o Dedé confere. Queria falar assim que, gente, é muito bom vir aqui no Rio de Janeiro. Ou, vim aqui em Guarulhos, mas assim, vem um pessoal do Rio de Janeiro aqui que tira minha paciência, parça. Ops! Nossa, Matheus, eu não te vi aqui, meu parceiro, tudo bem? Como é que você eu tá? Eu sou a MC mais da hora do Rio de Janeiro que tem. Você viu que no último vídeo da Estudantes aparecia ela falando mal de você e você cobrando ela no fundo, né? Deixa eu falar. Que nada, eu só falei que ela era tilt. Ele sabe. Esse dia aí eu falei que eu dei uma coça nela, ela devolveu a coça, tá? É? Olho doido. Três, não. O que você tem a dizer? Nada. Nada? A batalha é foda pra caralho, mano. Meu vocês passaram? Eu lá na Estudantes e eu colei. Vocês passaram? Passamos e entregamos. Oxe, é mesmo? É. Porque na nossa visão não deu a gente. Isso é raro, hein? E não pode brincar com o sonho dos MCs. Isso é raro. Fizeram isso comigo. Você que sabe que perdeu. Vou falar aqui em 2023 é a primeira vez que vocês estão vendo. As pessoas que nunca fizeram isso comigo me tornaram uma pessoa ruim. É isso. Argumento, arranca a minha cabeça, pega pra você, tira o conhecimento. Pra você entender que você é um anedote. Tirar minha cabeça vai ser o pote de um gênio. Tirar sua cabeça vai ser o meu maior prêmio. Você não vai conseguir, porque na minha frente você vai cair. Falou do Emicida, a vida é astuta. Ganhar essa folhinha é felicidade da vida adulta. Palavras do documentário da Estudantes, pai. Vai. Mano, me ensina aqui, Baueb. Fala. Vira a câmera aqui. Puta, esse bagulho. Calma aí, dá essa porra aqui. A câmera tá na frente. Esse bagulho é cabuloso. Pera aí, segura aqui. Por que eu tô filmando? Tô filmado, mano. É, vai ser o bastidor da Estudantes que vai direto pro canal. Queria que todo mundo desse um salve aí pra aparecer lá no bagulho. Vai, caralho, Estudantes. Vamos. Dá um salve, dá um salve. Tá animado? Quem quer batalha boa, gritou o quê? Salve! Obrigado, amo vocês, caralho. A gente só tá enrolando vocês, que a gente tá bom. Salve, cê é louco, brincados novamente. Como é que os caras começam? Ladies and gentlemen. Não, Matias, esqueceu um bagulho. Luiz. É, calma, calma. Calma, meu parceiro, calma. Vai começar nosso UFC aqui, família. A final, certo? Dos pesos pesados aos pesos penas. Então a gente precisa iluminar pra enxergar quem são os pesos. Liga a luz, família. Flash, liga o flash. Eu preciso que todo mundo levante o flash pra fazer aquela final bonita, certo? Quem tiver, quem não tiver, acende isqueiro. Quem não tiver isqueiro, pega o fósforo. Se vira, mano. E agora eu vou anunciar. É, precisa de um. Faz isso no terceiro.
Alguém consegue arrumar um boné pra nós, família? Ei, família! Como de costume, mano! A gente tá fortalecendo o boné, certo? Que era um bagulho que acontecia muito na batalha. Não, não é seu boné, não. O boné que tem. Lá na Batalha da Rússia, que é uma batalha mil grau. Pode. É isso mesmo, parceiro. É isso mesmo. Os caras, mano, soltam uma moeda que tiver no bolso, um chocolate, alguma coisa, certo? Uma seda solta, vai pra que vai esse dinheiro aí, certo? O dinheiro, mano, vai pros campeões. A Batalha dos Estudantes vai começar com 100 reais no boné. E, mano, fortalece aí de coração, mano. Vocês viram o preço do corre, pá, não vai ficar nada pra organização. Vai ser, vai tudo ser pros moleques, tá ligado? Ligado? Então fortalece aí, mano, da melhor forma. Caramba, que puder, certo? O cara gerava que era um pacotão de figurinha da Copa. Tá vendendo, parceiro. Mais alguém, parceiro? Quem jogar 200 ganha o número do Breno. Mais alguém tem aqui, ó. Quem comeu o doce de vinho trabalha mais igual o Chulo, hein, família? Mais alguém? Entendeu, por isso eu me aproximo. E então ganhei o endereço dos dois MC. Tarde demais. Nosso parceiro que tá lá no sol, a luz do sol que vai e vira os girassóis todos. O bichão brabo, a lenda, o monstro. Junto com a Mista, que é uma deusa grega, além de tudo pelo nome, certo, família? Pode colar pra cá, Artemis e Barreto! A porra. Será que eles vieram ou eles estão lá no terminal? Estão pedindo um. Estão lá, estou esperando o terminal. Eu fiz uma apresentação, vocês não viram. Eita, o Cauã! Já tá aqui a parceira Artemis? Tá aqui também. E diferentemente... Faz o marketing, Peixão. Quero ver, hein? Costa pra cá! Eles! O vulgo rei do Detroit! Ah! Mas antes disso, esse cara já trilhou muitos anos no calçadão. Ah! E se for do puto, o Breno é melhor do que você! Barulho pro Breno aí, pô! E junto com o Breno, outro rei monstrão diretamente do Rio de Janeiro! Eu não sei se ele é chapado, se ele é louco, o que que ele é! Mas ele é monstro! Botafoguense, o primeiro botafoguense que o Guarulhense conheceu na vida. O rei do entretenimento, encosta pra cá, Chule! Ô, mano, eu acho que tá faltando flash aqui, não tá, não? Liga o flash aí, Caldeirão, numa humildade. Quem não tiver o flash, pode acender o isqueiro que vai perder. O nome tá vindo, ó, pesado. Invadiu, Batatinha. Viver, né, afinal, né? Afinal, já que nós veio, vamos passar aquela vibe de vagabundo, né? O cara já veio com um cigarro, a dose. Ele foi lá no mesmo? Ele pediu pra durar. Da cultura como eu amo essa cultura, grita Ipê! Ipê! Você é louco! Você é louco! Guarulhos é o Caldeirão! Tá pegando fogo! Você tá maluco! Você é louco! Guarulhos é o Caldeirão! Tá pegando fogo! E aí, família, estamos aqui com quem? Com quem? Com quem? Com quem que a gente tá aqui? Rei do Detroit, o rei do entretenimento. Fizeram o que hoje? Abaçaram, né? Passaram o carro, mas né? Mas o que que eles fizeram hoje? Hip hop. Mas o que que eles fizeram hoje? Que é isso? Não sei. Tu ganharam a batalha! Porra, ele ganhou essa batalha, parabéns. Pô, ele tá querendo zoar, ele tá zoando. Parabéns. Quero saber o que vocês acharam do desempenho hoje, como é que foi essa parada. Então, eu vou falar primeiro, depois não quero saber o que ele vai falar. Eu acho que eu fui meio mais ou menos. Sorte que eu tava de dupla com ele. Aí, ele me carregou e hoje, tipo assim, não tem como um só levar a folhinha, era dois. Ele levou a folhinha, por acaso, eu era a dupla dele, tá ligado? É isso que eu acho. E você, o que você tem a dizer sobre isso? Falando sério, é, mano, muito foda, tá ligado? Tipo, na segunda, foi na segunda batalha?
qual que foi contra a Vic V e o THM? Sammy. Que tipo assim, que eu travei no round, mano, na última. Falei, puta, mano, como assim, tá ligado? Ah, só eu, isso aí a Globo tipo... não mostra. Ele falou, segundo round é comigo. E depois você vê o vídeo. Aí ele vê o que o mano, homem fez. Mano, é uma doideira, tipo assim, porque eu e o Schuller, nós temos um estilo de rima totalmente diferente um do outro, tá ligado? Fica assim, acho que muita gente quando viu o Flor falou, da hora, mas... Tá ligado? Tipo, o bagulho casou da hora, mano. Muito obrigado a todo mundo que colou, tá ligado? Eu gostei do meu desempenho hoje. Acho que ainda posso fazer melhor, mas foi o melhor que eu podia fazer hoje. E o que, que vocês. O que vocês querem que as pessoas esperem de vocês nos próximos meses aí, mano? Ah, não quero que esperem. Nada. Por favor, não espera nada, que aí eu não decepciono, tá ligado? Nada. Se esperar muita coisa, aí eu vou acabar decepcionando. Então não espera nada, fazendo. Fica suave. Que o que eu fizer tá maneiro. Último salve. Salve. É o momento. Guarulhos. É o momento, salve, Brenos. Drilha. Salve. Vai, fala um salve, fala um salve. Vai, seu pessoal. Salve, Brenos. Salve, Drilha. Salve, Abolição. Guarulhos. Morro do Urubu. É minha relíquia. Qual é, tropa? Papo reto. Tropa da Furna, tamo junto. Sou relíquia. E família, barulho pros MCA, caralho! Certo. No final... Todas as coisas se encaixaram. Peixe acordou do desmaio, a caixa voltou a funcionar. Peixe acordou, a caixa a gente arrumou outra. Mas é isso, dia 11 de junho vai ter a próxima, a família vai ser seletiva pro regional. Então corem, assistam. E mano, gratidão por todos vocês que estão acompanhando. É maior sentimento de gratidão, que nós passa maior raiva. No final nós saímos assim, nossa, eu amo todo mundo, igual o Barreto, né família? Então é isso, tamo junto. E essa é a batalha dos estudantes, mano, é isso mesmo. E aí, meu parceiro? Ah, tá não. Ele também, ele não apareceu ainda. O que você quer dizer, meu parceiro? O que você quer dizer do seu desempenho hoje? Ah, cuzão, eu só não ganhei porque eu perdi, tá ligado, pai? E você deu uma chance pros caras, né, mano? É, pai, tá ligado, já mano. Já ganhou várias vezes, ele deixou os caras brincar uma vez, né, mano? Tá ligado, cuzão. Você também deixou eles ganhar, né? Pai, o cara é carioca, não, tentei, né, mano? Tentei muito ganhar da vida. Parceiro carioca tentei, aí, tudo né, que eu tinha, esse mano. Aqui, tentei, esse aqui, esse aqui é o Marquite de São Paulo. Esse aqui. Mas sabe o cara... que é esse kit aqui, ó? JP, caralho. Big Four. Mas é porque, mano, o JP, fala a verdade pra vocês, ele chegou aqui, mas tão feio, com vestido com essa camisa, uma calça quadriculada com uns girassol, um tênis preto, um bucket na cabeça. Eu falei, não, irmão, peraí, tirei o moletom preto que eu tava, falei, veste. Mas sabe o que é foda, cuzão? Sabe por que ninguém tá nem aí pra isso? Porque ele pode, o cara é tipo lenda, se ele vier de saia escocesa, vão falar que ele é o rei do drip, irmão. Mas ele é muito feio, ele não podia ser tão feio. Você acha, mano, ele muito feio, mano? Não, ele tava muito feio, ele é muito bonito. Ele não pode parecer feio, ele é artista, mano. Mas aí que tá, parça. Se ele botar qualquer roupa, vão falar que ele é bonito, porque é ele é lenda. Já vem aqui, então, Fish. Vou mandar ele, pô. Barulhos é o já finaliza aí, ó. Esses moleques é monstro. Finalizando, Fish. Dá o papo final. A próxima dia 11. Esse aqui é mó vacilão. Ô, oh, dia 11? Esse aqui. Estouro. Vai ser aonde? Ô, Leandro. Só vai rimar Guarulhense, foda-se. Mas eu vou. Ó, pode filmar que eu tô focado esse ano. 2023 é o ano e eu vou trazer esse nacional pra São Paulo, família. Tamo junto. Deu tudo certo. Que idiota, mano. Deu tudo certo, certo, família? Sem voz total, fomos brecados pela GCM, mas o bagulho aconteceu, choveu, deu tudo certo, os moleques colaram, fizeram acontecer. Mano, o Barreto é muito foda, Artemis é muito foda, o Schuller e o Breno fizeram uma final incrível. Tamo junto, Baweb, você é monstro. Agradeço. O Baweb é o cara que entrega os vídeos mais rápidos do planeta, certo? Então é isso, mais cheio. Tamo junto, meu parceiro. Onde é a seletiva? Dia 11, não posso falar local ainda. Tá mas bom. Segue no Insta. Fica no mistério. Falou! É.